aqui no setor universitário. Mostro para você agora a movimentação. A vacinação começa exatamente daqui a 6 minutos. Começa às 8 horas da manhã e é um dia importantíssimo para a gente marcar mesmo no calendário, né? É um momento muito positivo, já que todos os dias a gente vem falando da pandemia de forma tão negativa, de forma assustadora. Então agora tem mais proteção, especialmente para os profissionais de segurança pública. Por isso a gente vai conversar agora com o secretário de Segurança Pública, que é o Rodney Miranda. Secretário, bom dia. É um motivo muito especial da gente estar se falando agora, ao vivo, para contar que nós trazemos agora mais proteção para essa turma que está aí na linha de frente e nunca parou desde o começo da pandemia, né? Bom dia. Bom dia. Exatamente, exatamente. É um justo reconhecimento do governo do Estado, da sociedade civil, porque essa decisão de vacinação prioritária dos profissionais de segurança pública aqui em Goiás foi feita a várias mãos. Né, foi submetido a 2 comitês gestores, os 2 entenderam, através da argumentação que a Secretaria de Segurança Pública apresentou, de que não há como a gente fazer isolamento social com polícia, com profissionais de segurança pública. Então, nós estamos iniciando essa vacinação, não só para as polícias estaduais, mas também para a Polícia Federal, para a Polícia Rodoviária Federal e para as guardas municipais. De início a gente falou que seria de 56 anos acima, agora mudou isso. O que, que aconteceu? A decisão é que nós ficaremos com 5% das remessas feitas semanalmente aqui para o Estado. Então, essa primeira remessa que recebemos semana passada nos possibilitou atender de 51 anos para cima. Certo. E hoje, quem está vacinando? O estado de Goiás todo está fazendo isso ou só a Goiânia? Todo o estado. Todo o estado. Aqui na capital, aqui na Academia da Polícia Militar, sistema drive-thru. É necessário o policial ou estar fardado ou apresentar identificação funcional, porque essa vacinação são para profissionais da ativa, da linha de frente. E nos outros municípios, entendimentos entre os comandos regionais e as prefeituras municipais, através das secretarias municipais de saúde. Tá certo. Manoela, é um momento muito importante porque a gente mostrou várias vezes, né, muitos profissionais da área de segurança que acabaram perdendo a vida e muitos foram contaminados durante o trabalho, né? Sem dúvida alguma, Juliana. Eu queria aproveitar, inclusive, a participação. Não sei se o secretário tem meu retorno. Se não tiver, por gentileza, repasso para ele. Então, na verdade, ia vacinar só aqueles acima de 56 anos. Já serão, né, a partir de 51 anos. E depois, aos poucos, assim como está acontecendo com os idosos, vai diminuindo até que todos os policiais, militares, civis e bombeiros sejam imunizados. É isso? Da ativa, né? Isso mesmo. Manoela Queiroz está no estúdio perguntando o seguinte, né? A gente falou primeiro em 56 anos, agora em 51, ela quer saber se vai ser feito da mesma forma que está sendo feito com os idosos. E quanto tempo o senhor acha que a gente consegue imunizar todo esse pessoal, todos esses profissionais que estão na ativa? Nós estimamos, vai ser feito da mesma maneira, vamos decrescendo a idade à medida que forem chegando mais vacinas. A gente está estimando, se continuar o ritmo de remessa que o Estado tem recebido semanalmente, a gente está estimando em 3 a 4 semanas. 3 a 4 semanas nós temos todas as forças de segurança vacinadas, pelo menos com a primeira dose. Tá certo, secretário. Muito obrigada pelas informações. Manoela, te mostro mais um pouquinho aqui da movimentação. Vai começar já, daqui a 2 minutos está previsto o começo aí da imunização desses profissionais. Todos aqui reunidos, né? Lembrando que o profissional tem que estar fardado, tem que estar com o RG funcional dele também.